Opa! Like. Dois showdown logo. Tá bom. Três showdown é melhor ainda. Tem que usar, né? Dá um like. Estou melhor nessa partida em 4 minutos e 4 segundos que eu tô na... tava aqui na outra, mano. Incrível. Às vezes eu dou sorte. Às vezes eu dou sorte. Não tomou, mentiu, hein? Não tomou esse dano, mentiu. Pacas. Um pouco não, mentiu muito. Agora tá morto. Nem clicou. Quanta ousadia, tá vendo, mano? É o Neymar da Donation. Tô chocada, velho. Estou em choque, man. Choque. Em choque estou. Agora você queria uma treta no gás, né? Beleza. As contas era que você queria tretar no gás, né? Parabéns. Conseguiu o que você queria. Era isso que você queria, você conseguiu. Tudo bom. Era isso que você queria? Morrer no gás? Conseguiu. Tá aí, ó. Tá conseguido. A chama incrível. A chama do caralho que você fez aí. Essa play aí desse cara aí. A chama do caralho. Queria morrer no gás e ele conseguiu morrer no gás. Parabéns aí pra ele. Muito bom. Realmente. Uma inteligência é rara. Mamu, acho que tem algo de errado com o Google Maps. Não tô achando o mapa que me leva ao seu. Coração 3. Coração 3. Acho que tem algo de errado no Google Maps. Não tô achando o mapa que leva para o seu coração 3. Vic, obrigado aí por mais uma cantada aí. Infame, incrível, cheirosa. Obrigado, Vic. Você é incrível. É. Sem palavras para Vic e Victoria, né, mano? O que falar, né, de Vic? O que falar de Vic, né, mano? Muito bom. Vic, obrigado por mais 30 estrelas. Não tô achando o mapa do seu coração. O mapa do meu coração... ele... você consegue achar ele no chat do Facebook, tá ligado? Aí que o mapa fica. Pro mar, as cantadas são fofas. Pra de menina é tudo insano. É, tá vendo? Tá vendo? Fala, Fox. Fala, Juan. E aí? E aí? E aí? Vermelhinho ali na direita. O negócio aqui. Eu acho que não vai fechar aqui. Não adianta. Ai, meu Deus, não. É muita sorte, velho. Eu não quero lutar, velho. Eu não quero lutar, dá licença. Você não tá entendendo o recado, não? Que eu não quero. Não quero. Sai. Sai, velho. Vai tomar um todinho. Sai, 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 sai. Não quero lutar agora não, tá? Dá licença. Me poupe. Porra, todinho aí, mano. Todinho na veia aí. Sai, tá? Obrigado. Porra. Sai, sai pra lá. Sai, sai, sai. Vai brincar com o coleguinha aí, mano. Vai. Sai fora. Coisa. Chama um coleguinha. Sai daqui. Só que agora até brigo, hein?
pra tomar de outro aqui, não vai demorar muito. Vai morrer, abestado. Ah lá, ah lá, pronto. O amiguinho dele ajudou ele, isso, boa. Claro. Por isso que eu não gosto de lutar no final, mano. Porque alguém vai atirar em mim de lado, eu vou tomar dano, eu vou ter problemas, hein. No final é hora de ficar quieto, mano. Cada um na sua, entendeu? Mas não. Filha da mãe tem que vir pra cima de mim. Outro tem que atirar em mim. Um, dois, três. Obrigado. Paulinha me chama de Beck e me dá uns tapas. Meu Deus, cara. Paulinha me chama de Beck e me dá uns tapas. Meu Deus do céu, família. Que mundo é esse? Vic, obrigado por mais 25 estrelas e pelos tapas aí, mano. E pá, que eu achei incrível essa daí. Esse pack assim foi incredible. Tá ali embaixo. Óbvio. Óbvio. Pá, que eu quero ver o que, que tem naquele drop, gente. Pá, que eu queria pegar um shieldão ali. Pá, que eu vou arriscar esse drop, hein. Aí, ô pentelho. E fechar pra lá, eu vou arriscar, mano. Foda-se. Segura na mão e vai. Segura na mão e vai. Segura na mão e vai. Dura na mão e vai. Olha aí, pentelhada. Ô, criançada. Ê, todinho. Vai, pega um todinho. Pega um todinho pra acalmar. Vai, vai. Um açúcar aí. Um açúcar. Vai, um açúcar aí. Açuquinha pra acalmar, criança. Vai, criança. Isso, atira, criança. Vai, vai, vai. Ê. Ê, quebrou a paredinha. Ê, criança. Ê, bom. Ê, boa. Ê, vai, vai, vai. Ê, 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 ê. Pronto. Ai, crianças malditas, velho. Quebrou, ê. Muito bom, hein. Ih, eu atirei nele. Ih, meu sapão. Ih, o Jorginho. Eu atirei nele. Isso, ei, atira, vai. Ei. Boa. Agora vamos ter um problema de materials daqui a pouco. Ai, por um, velho. Que sortudo, mano. Eu atiro nos outros. Ih.
Ai, escorreguei. Pera aí, pera aí. Olha como eu subo rápido, hein? Ande. Ande, começou rápido, João. Ande. Oh. Olha como eu... Vem, vem. Olha a junção de metal que era minha, velha. Isso aqui é tudo meu, mano. Os caras ficam roubando minha casa, mano. Sai, isso aqui é tudo meu, mano. Sai essa porcaria daqui. Sai essa jossa aqui também. O cara tá atirando aqui pra cima, mano. Comeu cocô? Comeu cocô? É? É cocô que você comeu? Vai. Olha como atira, olha. Olha só atiradão, hein. Olha como atira. Olha como atira, olha. Porra, vai. Olha como eu dito rápido a paredinha. Olha a paredinha. Pra porra. Vai pra porra. Chato. Que me irritaram um pouco nessa partida aí. Peço perdão aí, tá? Bota aí, chat, GG, bota emote, bota aí tudo que for. Quem for novo aí, segue a live, deixa o like. Vambora.